Vocês até demais. Viu uma coisa boa aí? Pô, eu vi um torneio aí, um polonês bom. Olha só, você voltou ruim antes. Meu Deus, só usar minha égua. Já serve mesmo. Boa, uma chapinha. Tem vários bons, esse cara tem um cavalo bom aqui, ali, lá tem cavalo bom. E tem um grupo de cavalo bom. Né? Ele ganha, viu? Ganha longe. É, não, minha cavalhada é boa. Assim, é. Sono 0, 72, 25, la chiusura, anche, ma non sento più poi, 25.